Posso, sim. Legal. All right. This was wonderful, wonderful. Michelle, let's have you sing the three mantra as in celebration of the anniversary of our dearest Dada, birth anniversary, huh? Então, Michele está te convidando para cantar o Trimantra em celebração ao 117º aniversário do Dada. Thank you. A humildade da vida. Namo Vitragai, Namo Arihantaram. Namo Siddharam, Namo Ayariyaram, Namo Vazayaram, Namo Loye Savasahuram, Eso Panchanamukaro, I'm fine. I've just Sarvabhava started the session. I call you after a couple of Pranashanu, hours. Little bit. Bye. Mangalaram Chasovezim, Paramanga vai mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jai Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sitaram, Namo Ayariyaram, Namo Vazayaram, Namo Loye Savasahuram, Eso Panchanamukaro, Sarvabhava Panashanu, Mangalara Chasovezim, Paramangavai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jai Sachidananda, Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sitaram, Namo Ayariyaram, Namo Vazayaram, Namo Loye Savasahuram, Eso Panchanamukaro, Sarvabhava Panashanu, Mangalara Chasovezim, Paramangavai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jai Sachidananda, Jai Sachidananda, Jai Sachidananda, Jai Wonderful, Sachidananda. wonderful. Thank you, Michelle. This Thursday, this coming Thursday, they are going to celebrate the 117th anniversary birth of our dearest Dada Shri, huh? We also celebrated it on the November 7th. His birth date is November 7th, 1908. But they go by the Indian calendar, so the dates change according to the Indian calendar, you see. Então, o Shuda disse que nessa quinta, né, vai ser celebrado na Índia o aniversário do Dada, 117 anos. E nós também celebramos no dia 4 de novembro, que no nosso, 7 de novembro, que no nosso calendário, né, ocidental é o dia dele, mas no aniversário, no calendário indiano, vai ser agora na quinta-feira, dia 14. So
particularly on that day, and also you can do it on any other day, but be with Dada. Be with Dada means you are Saveni, you are Tony, but as much as possible, whenever you have some free time, you come back to Amapura, and the Amapura that you and I are, we be with Dada, be with our own blissful absolute self, Dada Bhagwan inside us, and say the following words, go on. Say that which words I will Shuda. give you, I'll give you in the chat. Ah, ok. Então, o Shuda disse que, então, né, dentro do possível, nesse dia, na quinta-feira, esteja com Dada, né? É, quando você tiver um tempinho, você é a Savene, você é o Shuda, você é o Tony, mas volte quando você tiver um tempinho livre, se sente e volte para a alma pura. Volte para estar com Dada, né? Que é o ser absoluto, Dada Bhagwan, absoluto dentro de cada um de nós. E aí ele disse para a gente usar as palavras, aí ele está escrevendo ali algumas palavras para a gente usar. Fala, Dada. Essentially what you say is Dada, oh Dada, with you as the witness. You see, with you as the witness. Because he has arisen within each one of us, you see. With you as the witness, I am full of infinite darshan, I am full of infinite vision, I am full of infinite knowledge, I am full of infinite energy, and I am full of infinite, I am full of infinite bliss, Então, você pode dizer, né? Ó, Dada Bhagwan, com você como minha testemunha, eu sou pleno de darshan infinito, de visão infinita, eu sou pleno de gnan infinito, eu sou pleno de conhecimento infinito, eu sou pleno de energia infinita e eu sou pleno de bem-aventurança infinita. So each one of these sentences, four sentences, you say, before you say the sentence, you say, "Now, Dada, with you as the witness, I am full of infinite energy. With Dada, with you as the witness, I am full of infinite bliss." You see? Então, no So, meio do dia, a gente pode dizer essas frases, mas antes a gente diz: Ó, Dada, com você como minha testemunha, eu sou pleno de visão infinita. Com você como minha testemunha, Dada, eu sou pleno de conhecimento infinito. Assim por diante. Essas quatro. It's beautiful, absolutely wonderful bhakti happened last night. Some of you may have seen it. Almost a 3-hour program. It was the singing of by professionals, you see, a professional singer group from Baroda, Vadodara, you see. Então, Dada's. ontem teve, né, um bhakti, né, com cantores profissionais de Baroda e que foi fenomenal. Não sei se ele disse que ele não sabe se a gente aqui assistiu, que foi na noite passada. Yes, that it's still online, so you can check it up. If later on, before the satsang ends, I will give you the link, you see. Ah, então, ele vai dar para nós o link, porque ainda está online. É, teve esse Bhakti e a Garba. Even if it is in Gujarati and Hindi, it doesn't matter. You can catch this magnificent energy of these beautiful singers with the full orchestra, and these are some of the main singers were there in Dada's JJ 101. And that was 16 years ago, and they are a beautiful orchestra now.
Então, ele disse que a gente pode então assistir depois, né, nesse link que ainda está online, e que teve esse grupo que cantou, que tocou no quando Dada, quando foi o 101º aniversário do Dada, ou seja, 16 anos atrás, e hoje eles formam uma linda orquestra. E que muito bonito. So, welcome, my friends. This is absolute grace when we, amidst all of the satsangs that are already happening for our Janma Jayanti celebrations, you know, we are able to gather together and be in satsang, huh? Be in Ele satsang. disse que é uma grande bênção, né? Mesmo acontecendo todas essas outras satsangues com o Gnani nessa celebração do aniversário do Dada, a gente está aqui hoje em satsang ainda, né? Mais um pouquinho em satsang. Yes, another very magnificent thing that happened, which you all know, is the which is a very unique thing, the release of the 5 rupee Indian coin in Indian's financial instrument is called the rupee, RUPPE, and so 5 rupee stamp by issued by the Indian government in honor of Dada, you know. That is The stamp, magnificent. is it a coin or a stamp? Is it It's a just a stamp. It's a stamp. Yes, it is a stamp, you see. And Então ele está lembrando aqui, não sei se todos viram, né? No primeiro dia foi lançada um selo, né? Um selo mesmo oficial do governo de cinco rúpias, 5 rupees. yeah, 5 rupee. All right, É, let me. então, esse selo de 5 rúpias em honra à Dada, né, com o rosto do Dada. Yes, it is very beautiful. Muito bonito. And the you see the it's kind of very significant, this one, especially for all of us, because it's 5 rupees, and 5 represents for us the 5 agnas of Dada, you know. E para nós é muito significativo, né, esse selo de 5 rúpias, né, porque para nós o 5 representa 5 agnas, então tem toda essa simbologia, essa relevância. J7Devendra, sorry, oh, Cecília, ele falou que ia pôr um link, mas o link não apareceu, só citou o título, sabe? Ah, sim. Sorry, sorry. It's just checking to see if you said you would. Mas eu Yeah. estou vendo quantos links aqui, Aninha. I will give you a link in a minute. If you, Ele já vem I'll depois o give link. you the link here, you see, later on, you know, we in our satsang, you know, when we take a break, I will find these links and give it to you, okay? Ok, thank you, All thank you. right, yeah. Não, ele comentou de um outro link que ele ia colocar, mas ele disse que é um link que ele vai colocar quando ele tiver um tempinho, talvez no intervalo, para pegar para a gente. Yes, Pegar esse grupo. é esse grupo. It is very beautiful. I know, beautiful energy is coming through for everyone right now. And the wonderful thing is that we are part of this team, even though we all, you are so far away from all of that place where the energy is really just unbelievable. These people you would have seen, these Mahatmas, don't mind sitting on the floor, you see. And you know, they don't move. Of course, it's just a question and answers. Most of this question and answers of the Janma Jayanti part or the Guru Purnima part is for new people, people who
have not received the Gnanvidhi yet, you know. So, Então, Shuda está dizendo que, eu entendi isso, não sei, Tony ou Heleninha, eu entendi que ele está dizendo que a gente faz parte desse, né, mesmo a gente estando tão distante online, a gente está junto dentro desse grande grupo, e aí ele está contando que essas sete sangues do Janmajanti, que é o JJ, né, os. E também nos Guru Purnimas em geral, tem muitas perguntas de pessoas que ainda não receberam o Gnanvidhi, né? E aí ele está falando dessas satsangs que. Sim. You will be able to get it when your group can contact the people in Simandar City and say, keep some of these stamps and first day cover. They also have a first day cover which gives all the story of Dada. It's very special. Some people collect first day covers, you know, because they're very special. This first day. The covers. What's the Yes, first day? first Cover. the cover with the stamp on it, you see, and people preserve it, you know. Ah, então ele está dizendo que a gente pode, em algum momento, ver se consegue com alguém, né, lá da Índia, que traga ou nos envie esses selos. Né, que muitas pessoas colecionam o que eles chamam da capa do primeiro dia, né, acho que é do dia de lançamento desses selos, que vem a história, vem uma explicação, né, sobre quem está sendo homenageado ali. É isso que eu entendi, é isso, Tony? These first day covers are Sim, Cecília. valuable. These first day covers are very valuable, but for us it assumes a very special significance, we Mahatmas, because it is another means by which the world will wake up when they say, oh, Dada Bhagwan, his face is there. And not only that, but his people, and the postage for a postcard, simple postcard in India is 5 rupees. Okay, 5 rupees is really $1 is 84 rupees, so you can see it's hardly anything, but that postage is enough. You can write a card. You can, you know, you they sell you the card with and put a postage stamp on it, and write a beautiful message to a friend of yours, and it goes. So it goes all over. People, this is the way people from all over will recognize, come to know Dada. So it is a very special evidence of scientific circumstantial evidence that is. Great for the spread of our Akram Vignan and of Dada, Então, o Shuda está dizendo que, embora essas capas de primeiro dia de lançamento dos selos são bem valiosas, né? Tem pessoas que colecionam e que querem comprar, querem ter essas capas e tudo, mas para nós o que realmente é muito valoroso, né, é o significado que tem. O Dada está nesse selo de postagem. Que é lá na Índia é o valor de postagem de um cartão postal simples. Então, você poder por 5 rúpias, né? Por exemplo, ele deu exemplo para a gente ter uma ideia, que 1 dólar vale 85 rúpias. Então, é uma coisa simples e barata, né? Você enviar com a foto do dado uma mensagem bonita para uma pessoa em outro lugar do mundo. Quer dizer, então, é algo que vai viajar e vai atravessar, né, para todos os cantos do mundo e espalhar, né, o Dada e as pessoas começarem a saber quem é, quererem saber quem é o Dada, através desse primeiro contato, muitas vezes. Yes, the so we proceed further. We proceed further in this further with Dada walking along with us in
spiritual heights that the world has never seen. You see, this, and we agree with that because this is way ahead of long after we have become Amapuras. This is the Amapura now going higher and higher. This is you and I going higher and higher in the short time of you know, with, for our liberation, our final liberation, you see? Então, Shuddha disse que vamos continuar, né, aqui nesse momento em que o nosso espírito espiritualmente a gente alcança alturas que o mundo nunca viu antes, né? A gente na alma pura, sendo alma pura, a gente vai cada vez mais e mais alto. E nesse pouco tempo que a gente tem aqui para finalizar, né, a parte da nossa autorrealização, finalizar e chegar à libertação. Yes. So the heading is only the knower, the seer of the soul. You see, the seer of the soul is the soul only. Only the soul can see the soul. You see? Ah, ok. Então, agora então a gente volta para essa satsang que está sendo, né, que o Shuddha está traduzindo e passando para a gente. Então, é a sessão número 85, em que diz que aquele que vê, né, a alma é a própria alma, ou seja, apenas a alma vê a alma. So the Dada begins by saying that the nature of the mind cannot see the soul. Mind cannot see, as the capital, you know, see the soul, you know, the mind cannot see the soul, Então, you know. por natureza, a mente não é capaz de ver a alma. So if we tell the mind, why don't you look inside? If you tell the mind, you know, the mind of Anna, or the mind of Nide, if you tell the mind, look inside, you look inside what's going on, you know, see inside, O mind of Nide or Anna or Shuddha, see inside that from the childhood up until now, whatever you saw, whatever you did, see it. So you see, then this mind will reply, no, it is not in my nature. I cannot do it, you see? And then Então, se você disser para a mente, né, olhe internamente, né, da Cecília, olhe internamente da Savene, e veja, desde a infância até esse momento, veja tudo que aconteceu. A mente vai dizer: não, não é possível, isso não está na minha natureza. Yeah, the mind cannot see what has happened in the entire life, you see. Então, a mente não é capaz de ver aquilo que aconteceu em toda a vida. Then Dada says, the mind will reply, no, it's not my nature. Então, a mente vai responder para você: não, isso não está na minha You know, natureza. it's not my nature, it's not part of me. It's like saying, staying a stone wall, you know. Hey, stone wall, move! The stone wall will reply. He'll say, hey, it's not in my nature. My nature is to remain fixed, you see? Então, assim, o Dada está querendo dizer assim, que é como se por acaso um muro de pedra, e você fala para o muro de pedra, se mova, saia daqui. Ele vai olhar para você e vai dizer: não, não está na minha natureza me mover, né? Minha natureza é ficar aqui fixo, So nesse lugar. then, you know, then that. Okay, just give me 1 minute. Hey, sweetheart, Manisha. Fine, thank you, Vita. I'm in satsang. I'll be done in a couple of hours, okay? All right, bye. Okay, bye.
And then if you then take the mind, then you'd ask the intellect, and intellect, you see, you see what's going on. Tell the intellect, you see, then the intellect cannot see. You see, the intellect can only see profit and loss. Então, se você. Então, tá bom. Então, a mente não é capaz. Então, vou falar para o intelecto. Aí você vira para o intelecto e fala: então, você veja tudo que você fez do começo da vida até agora. E aí, mas o intelecto também não é capaz de ver, né? O intelecto só é capaz de ver perdas e ganhos, né? E lucros e perdas. Yeah, the intellect only sees profit and loss, you see. It cannot see anything else. Ele não pode ver outro, mais nada além de ganho e perda. See, mind cannot see, intellect cannot see. Nem de intelecto, nenhum dos dois consegue ver. The intellect only sees where is the profit, where is the loss. It can only saw that. You know. Então, o intelecto, ele vai perguntar onde está o lucro, onde está a perda? You know, if there is a very, it's a very large place, like if you enter where there is a place where Dada is sitting and there are people, a bunch of people sitting, the intellect, first thing intellect will see is, where is the seat? Where can I sit? I don't want to sit on the floor, you know. Então, tem um lugar grande, né? E o Dada está ali sentado, né, ali entre as pessoas. E aí o intelecto, primeiro, ele entra no lugar e já fica pensando: ah, a primeira coisa que ele vê assim, e onde que eu vou sentar? Ah, eu não quero sentar no chão. You know, same thing we do when we go to the satsang hall or any, we all look for a seat, you see, intellect, you know. Even while you're at the door, you know, you look around, a few chairs are present, then you know, you choose which is the most comfortable chair, you see. Isso acontece a todos nós. A gente entra no hall de satsang, né, no salão, e a gente vai procurar um lugar para sentar. E a gente vai querer um assento que seja o mais confortável que a gente encontrar. Which go choose the most comfortable chair, which allows you to see what's going on the stage, you see? You know, Vai we. querer um lugar confortável e que te permita enxergar direitinho o que que está acontecendo lá no palco. So the intellect too cannot see anything else. Cannot see anything else. E o intelecto não é capaz de ver nada além disso. And then the other Sri says, the ego. You talk about ego, the ego is blind, you see. It is completely blind. E então, se você, e o Dada dizia, mas se você pedir para o ego ver, ixi, o ego é cego, totalmente cego. Yes, so the ego cannot blind for sure. But the moment you say, I am Cecilia, then your seeing, S capital seeing, stops. You know, you can't see this. You cannot see with the vision of the Amakura, you know. Então, no momento em que você diz eu sou Cecília, você deixa de ver, você não consegue mais ver como alma pura. So what remains? Only the self, only the soul can see. So all of these things, all of these parts, you know, inner components cannot see, you see? Então, o que que então sobra, né? O que que resta? Resta a alma pura. Só a alma pura pode ver, né? Esses outros componentes, né? Eles não têm essa capacidade de ver. So, the one inside you and I, therefore, we only see the soul. Only we can see the soul, you see. These things cannot see the soul, you know, the intellect, the mind, or the ego cannot see the soul, you see.
Então, o que ele vê, né? Aquele que conhece, vê o que, que é que ele está vendo. Ele só vê a alma. E nenhuma dessas outras coisas, o ego, o ego, a mente, o intelecto, nenhum deles é capaz de ver. So you see, this heading ends here, but you see, it is the natural question that may arise within some of us is, Dada didn't mention the chit. What does the chit do here? So Então, then, aqui termina, né, esse pedaço, essa fala do Dada no Satsang, e aí pode provavelmente dentro de nós surgir a pergunta, mas e o chit? O que que o chit faz? Chit sees what you have seen in the past, and that is in the relative world. You are Cecilia, Heosi, Saveni, Oberon. The chit sees what you have seen, whether it is in a magazine or an actual scene. The chit sees that, but the chit. So the role of the chit is keep wandering, seeing this, seeing that, that's all the chit cannot do. The chit that is impure because it has not been purified in the Gnanavidhi, cannot see the soul. On only that same chit, when it becomes pure with the pure knowledge of the self, then it comes home. You become the Amapura, Soyamapura, Ayosamapura. Now your darshan, your vision begins, you see. Então, o Chit, ele vê aquilo que aconteceu na nossa vida do relativo, vê o passado, né? E aquilo que aconteceu. Pode ter sido algo que também você viu, às vezes, numa revista, ou algo que você viu numa cena real. Mas o trabalho do Chit, né? O papel do Chit é continuar vagando de uma coisa para outra. Olha isso, depois aquilo, né? E chit, que é considerado impuro antes do Gnanvidhi, porque ele não foi purificado no Gnanvidhi ainda. Então, esse chit antes do Gnanvidhi, ele não consegue ver a alma. Ele não é capaz de ver a alma. Isso é Esse só. mesmo chit, sorry, should I haven't finished? Esse mesmo chit, após o Gnanvidhi, ele é purificado, né? E é quando e depois de receber o conhecimento do ser, esse chit é capaz, e a gente vai dizer, eu sou alma pura, você é alma pura. Quando a alma é capaz, é quando surge a visão. Né? A visão com V maiúsculo, que é aquela que vê o ser, que vê a alma. Yeah, they say it's in seeing the Amapura in the other human being, you see, the pure soul, you see. It is direct darshan, you see, Soyamapura. It is the experience of the self, Soyamapura, I am pure soul, Eosamapura. It's the experience and of the self that allows. That begins to allow you to see yourself in the other human being, you see. The knower. I am the knower of what is going on. I am the knower. And we are all here as knowers, blissful knowers. And in that knowing, we are also, we connect within the knower, within each other, you see. The Gnata connecting with the Gnata, you see. Então,
Quando você vê a alma pura no outro ser humano, né? Isso é um darshan direto que você faz do ser, né? Yeah, see, there is. I made a note here, but I can't read Yes, it. yeah. Eu sou a alma pura, né? Quando a gente recebe o conhecimento do ser. Yes, I got it. Quando nós recebemos o conhecimento do ser, e que é eu sou alma pura, a gente começa a ser. Isso permite que a gente veja a nós mesmos, né, em outro ser humano, um outro ser vivo, um outro ser humano. Então, eu sou o conhecedor. E todos nós somos os conhecedores, né, Nata? O Yeah, conhecedor. and is this so? So then, we are all familiar with these three terms, ALP, Anubhav Laksh Pratiti, you see, and conviction. In other words, we had the fact that we have become Amapuras, we have come home, we are the knowers, not the doers. You see, is in three ways. There is the experience of the Amapura that has begun since the Gnanvidhi and has continued, that experience has continued since the Gnanvidhi happened, 2017 or 14 or 15, whatever it happened in for you all. Since that experience, the experience has increased in time, and that experience is automatically is because that is how the world, how that is the reality, that is the eternal reality within you that allows you to see everything as it is, you see. Sorry, long gone. Yeah, just a second. Então, quando então, né, estava falando que o conhecedor se conecta com o conhecedor que está na outra pessoa. E nós voltamos para casa, né? Nós somos almas puras, nós não somos os fazedores. Então a gente teve essa experiência, né? Então essa experiência da alma pura começou ali no Gnanvidhi e ela foi continuando. Desde então essa experiência foi aumentando, né? E ela vai aumentando de forma automática. E a gente sabe que a gente é o eterno. Né? Yeah, see, Que a the gente é o eterno, que a gente é o real, né? Então, que essa é a realidade. No, it is. We talked about Swabhava. Swabhava means nature, my nature. My nature is only to see and know. That is my nature, my nature. And then nature of Shuddha, of Elena, of Margarita is to do. You see, we just saw it, we just went through it. The mind cannot see, the intellect cannot see, except they cannot see anything longer, anything more deeper than, hey, where is the profit, where is the loss? You see? That's all intellect is, and the ego is blind. So none of these others can see. All of that other activity, which is of the mind, of the chit, of the ego, or of the intellect, it is of the non-self. It is happening. It is a Margarita, Tony, etc. This is they are they are involved in doership, you see. And I am the only one. My nature is to be the knower
in this year. In fact, you can even not to be. I'm aware of everything that is going on. I know what is going on. I see what's going on. Então, sua Baal, né, que é a natureza, né, a minha natureza é apenas de ver e conhecer. Então, a natureza da Ana, do Tony, é a natureza do não ser, é fazer. Então, nenhuma dessas partes dentro da Ana, do Tony, da Prakruti, da Cecília, elas são capazes de ir além, de ver mais profundamente do que ganhos e perdas, que é o que o intelecto faz. O ego é completamente cego, né? Então, todas essas partes são partes do não ser. E a Margarida, a Cecília, elas estão envolvidas em ser fazedor, né? No senso de ser fazedor. Então, o que eu sou em separado, eu, aquele que conhece, vê e vejo tudo o que está acontecendo. In the Gnanvedi, our dearest Dadashri, shows us our real nature, you see, and brings us home to who we really are. And that process is associated with a fantastic liberation because, you know, everywhere else out of our nature, there is pain and suffering only, you see. And there is doership, there is the effort of doership. Oh man, I have to do this and I have to do that, you see. So lets us come home to our own nature, Swabhav. Swabhav. Então, no Gnanvedi, Dada nos mostra a nossa natureza real. Então, ele nos faz de saber, né, nos traz a consciência de quem nós somos realmente. E isso traz a nossa libertação, né? A gente sai do fazedor, dos esforços de ser fazedor, né? Da crença de ser o fazedor e nos permite voltar para casa, para a nossa própria Swabhaava, né? Para a nossa natureza do real. De sermos aquele que vê e que conhece. Yeah, so it's a bow means existence, you see, where you are. So if you're in Swabhav, you are the Amapura, you see, you know. Swabhav means self-view. Now you have come into the self-view. Soyamapura, Eusomapura, this entire complex of mind, speech, and body is called Shuddha, Margarita, Cecilia, etc., you see. And worse, and that to we were that is per bow, you see, per bow, the view of Margherita or Cecilia or Tony, you see. You know, so the moment you go into per bow, when the moment you The moment we now we really none of us really go into the view of Tony or Margherita anywhere. Tony and Margherita are also independent, disconnected from us, and it is happening to them. You and I are you really inside you are. In Swabhav, in the blissful Swabhav, you see, and this Swabhav is the natural existence.
2 eggs per bhav. Per bhav means to exist as somebody that you are not, you see, per bhav. Então, esse complexo, né, que é chamado de Cecília, de Tony, de Neide, esse é o Parbal, né? E Suabal é a existência, aquele que nós somos, depois que nós, né, viemos para o ser, quando a gente está no ser. Estamos em, eu sou alma pura, esse é o Swabhav. E o Parbhav é aquele do complexo do não ser, né? Para Então, yeah, que dá para a visão de sermos a Cecília, sermos a Margarida. E no momento em que a Cecília, a Margarida, a gente enxerga, elas são independentes, né? A natureza do não ser, ela é independente, é separada de nós, né? E tudo acontece apenas para ela, né? E eu estou no meu sobal, eu estou na minha existência natural. See, now you know with this magnificent separation that is so separate, through the grace of our Dada, that it can never mix again. It's now separated. You see, this swabhava is the knower and the seer that has separated and. You and I can see what Anna is thinking, what Elena is, what's going on inside. And it means you can see what's going on inside Elena. I can see what's going on inside Shuddha. You see, this, and it becomes a beautiful. It's just, and the more you understand what has happened, the more. You understand exactly what has happened. The more, there is instant separation from all pains of this world as you and I know. The pain cannot touch you because you are just simply seeing what is happening to Tony or to Anna or to Naiva. Or to Oberon. You see, just you see, that's all. You just see. And in that seeing, there is. And that seeing, my friends, is the liberation. Seeing is the progress of liberation. That seeing is S capital seeing, you see. Então, a separação, ela é tão separada, né? Depois da separação, tudo fica tão separado que não é mais possível se juntarem de novo, né? Então, você consegue ver, né, aquilo que está acontecendo dentro. Então, eu consigo ver aquilo que está acontecendo dentro da Cecília, né? O Shuda consegue, ele consegue ver aquilo que está acontecendo dentro do Shuda, enfim. Eu sou alma pura. E aí então você tem o entendimento exato daquilo que está acontecendo. E aí você é capaz de perceber quando você tem esse entendimento errado, exato, isso está acontecendo com a Cecília. Essa separação acontece de forma que, por exemplo, todas as dores da Cecília, elas não me tocam, elas são da Cecília, eu estou totalmente separado, eu estou simplesmente vendo aquilo. You do E not, esse sir. isso é algo que vai nos levando no progresso para a libertação. Isso é que é o mais libertador, né? So, from what we just read, what we just shared with Dada, it's a beautiful, simple, six, seven lines of Dada, in which Dada begins by saying the mind cannot see, the intellect cannot see
anything significant. The ego is blind. Only I can see. You see, this so beautiful because you see that is the separation. Because in essence, the I is a seer, and that is who I am. I is a seer, and that is who I am. And in that seeing, I continue to know what's going on inside Shuddha, what he did. What he did this morning, you know, how did all this an entire day pass, you see? You know, and the seeing continues. And in the seeing, you are in the present. In the seeing, you are the present. When I was doing different things, you know, today outside satsang, that is part of the program. You see, I have to take the trash out. I have to, you know, get things here and there, do different things, whatever you and I do from morning till evening, you know. This. Should have, maybe I should try translating this. Sure. Então, o Shuda está falando que essas poucas linhas que o Dada, né, a gente acabou o Shuda acabou de traduzir para a gente nessa satsang, é tão bonito porque Dada está dizendo a mente, o intelecto, o ego, eles não são capazes de ver. Eu apenas sou capaz de ver. Eu sou aquele que vê. E quem eu sou, e é este quem eu sou, aquele que vê, né? E eu continuo, e eu só continuo fazendo isso, eu continuo vendo, né? E conhecendo tudo o que está acontecendo com a Cecília, tudo o que está acontecendo com esse corpo, o dia inteiro, né? Desde manhã até agora, e ao ver, eu estou no presente, né? Então, quando a gente está nessa sua balde, ser de ver, a gente está no momento presente. You know? Shuda, Margarita, have a question, please. Yes, Margarita. Thank you, Anna. Obrigada. Cadê? Qual a sua pergunta, Margarida? A pergunta é. Ah, eu botei. Quem mexe com a personalidade ou a parte espiritual de Margarida para que ela se conecte com a ciência ou outras religiões? Desculpa, não entendi a pergunta. Quem mexe? Sim, quem é que. Porque ele disse que quando a gente somos. Então, nós somos, como é o Baal, né? E a outra parte. Então, quem é que mexe com a gente? Que ele disse, não, é você que vê, é você que mexe. Então, eu botei a palavra mexe, mas não é mexe, é uma coisa Mas assim, será que alguém espiritual. consegue me ajudar? Se alguém entendeu Deixa eu ver, melhor peraí. o que eu quis dizer, porque eu não entendi, Margarida. É como quem direciona ela, Cecília? É isso, Tony. Quem Quem direciona? leva ela para. Isso. Qual dessas partes? É isso, Que né? conhece e vê, que Não, leva uma quem galinha. direciona? Quem é que direciona? Direciona para a personalidade ou parte espiritual de Margarida, para que ela se conecte com a ciência. Isso. Com Você a quer dizer com a parte parte. espiritual mesmo, né? O que É, faz isso. a gente a se conectar com a parte espiritual? É isso? É isso, é. She wants to know, Shuda, what makes you, right? Between. Quotes, what makes us go towards the spirituality, connect with Akram science or with a different, I don't know, philosophy or religion or something like that? What is it that gives us this push into spirituality? There is no more push needed towards spirituality.
This is a question for people who have not come home, who have not become Amapuras, you see? After. Let me translate as you speak, because then I think Então ele está dizendo, Margarida, que essa hoje em dia a gente não tem mais que pensar em nada que nos direcione, ou que nos leve em alguma direção. Né? Essa é uma pergunta para quem ainda não está na alma pura, quem ainda não sabe que é alma pura. When before the Gnanvidhi, it is discharging karma, you see, with the effect, So we all have brought a little bit of religion. Religion means spirituality, true religion means spirituality, going, doing whatever we do, some little bit of spirituality, most of the rest of it is all enjoyment and the pursuit of pleasure in this world. So this is the entire how the world is. It's everybody looks for comforts, pleasures, everybody runs away from pains, and varying degrees of spirituality is there, seeking the meaning of life, but they cannot get the meaning. They really cannot get the meaning. It is part of the discharge, they're discharging karma, you see. Other people also have discharging karma. And in that, this, yeah, sorry, go on. Então, ele está dizendo, Margarida, que antes do Gnanvidhi, isso que nos leva é um efeito do nosso próprio karma, né? É algo que está dando efeito, um karma que está dando efeito. Então, todos nós trouxemos para essa vida um tanto de interesse, de conexão com alguma religião, com espiritualidade, tá? E também um monte de busca por prazeres, por conforto, né? E correr das dificuldades e das dores, do sofrimento. E aí, isso tudo faz parte, né, e aí, em algum momento, a gente começa a querer encontrar o significado de tudo, né, o significado da vida e tudo mais. E aí vem. Ai, tem uma coisa que eu ia dizer, já acabei de esquecer. This moment of moving towards the self, Ama, internally, is a very long thing in our life after life, you see. Initially, the moment is in going, pursuing whatever religion you have, studying books, etc., meeting different spiritual masters, but it ends up making you do good things and avoid hurtful things, you see. It doesn't, but it still helps, it helps you move in the direction of spirituality, because every spiritual message from any spiritual master, not a gnani, but any spiritual master, has got something beneficial for you. That message, if you apply it, it makes you go in the right direction. And when you do good things, helping others, then that punya ultimately, the good punya, good merit karma effect will give you more time to spend in this and less. And the things that you require in life a lot, it will be there around you easily, so you won't have to work so hard, where you don't have any time, you see? Então, Margarida, ele está dizendo que. Let me see. Então, o momento, né? Só que esse momento em que a gente chega
nessa busca, né, e que vai galgando, é uma coisa que acontece, é um processo longo, não é uma coisa, é um processo muito longo, que dura muitas vidas, né, e que ao longo dessas vidas a gente vai encontrando mestres, diferentes mestres, religiões, práticas diferentes. Né? E essas práticas e religiões e mestres, eles nos ajudam, são benéficos para nós, para nos levar na direção daquilo que é bom, né? E evitar aquilo que é ruim para nossa, para essa caminhada que é longa. Né? Então, os mestres que a gente vai encontrando, eles sempre são benéficos para a gente, porque eles vão nos ajudando aí numa direção, né, em que a gente vai aumentando o nosso karma de mérito, né? Então a gente vai, as nossas vidas vão ficando mais, a gente começa a ter tempo para se dedicar à espiritualidade, porque a gente tá, sei lá, com, a gente não tem que trabalhar tanto, a gente pode, né, ter essa dedicação a isso, né? Então esse processo vai acontecendo lentamente. Yeah, see, so, life after life, Margarita, slowly human beings, because human beings do bad things and then good things and bad things and good things. And behind all of that doing good thing and bad things is the knowledge of, he learns how to do bad things and he learns how to do good things. And the knowledge is what carries on until he absorbs the right kind of knowledge from a wise human being, a spiritual master. And so the spiritual journey continues, and the spiritual journey for all of us has ended, my dear friends. Margarita, our spiritual journey has ended, and it has been replaced by five agnas, you see, the agnas of the Jnani Purush, you see. In which we see that everything, this Margarita complex, is discharging, you see, and the discharge becomes better and better day by day. Better discharge means there is no hurt to anyone. If today went by where you and I, you didn't hurt anyone, then that is a very great day, you see. It's not a question of what you did or what you didn't do. Was there any pain involved? That is called Dharma Dhyan, that's beautiful, Então, vida após vida, a gente vai adquirindo conhecimento, né, para fazer o bom, aquilo que é bom, para fazer aquilo que é ruim, né, através de diferentes conhecimentos. Mas então, quando você absorve um conhecimento de um mestre sábio, né? Você, daí ele interrompeu, ele estava falando isso, pelo menos a minha anotação. Daí ele fala assim: é importante a gente entender que essa nossa jornada de busca de tudo isso, ir para o bom, para o ruim, para esse mestre, aquele mestre, ela tá terminada, né? Então, essa nossa jornada espiritual, ela terminou e ela foi. E agora, ao invés dessa jornada, o que nós temos são as cinco agnas. Né? E esse complexo e com as cinco agnas, tudo que você tem que fazer é ver esse complexo, mente, fala e corpo da Margarida, que está descarregando. E a gente vai fazendo, tornando esse complexo do não ser, da Cecília, da Margarida, melhor, né? E que é tornar esse complexo melhor? É quando ele já não fere mais ninguém, né? Então, a dor, ferir e dor, é algo que já não, a gente não está mais envolvido nisso. So, I stopped when you said that we are not longer involved in pain. Pain is not. Well, no, our discharge is such that it doesn't hurt anyone. That is called not involved in pain, you see.
Então, ele está falando, né? Quando ele diz isso, a gente não está mais envolvido na dor, significa que a nossa descarga, ela já não fere mais ninguém. Yeah, body may be in pain, but as long as your discharge doesn't hurt anyone and your dhyan, your awareness is Somapura, and there is no Artha or Rudra dhyan, you're not disturbed at the relative level, then you're fine. It is even the jnanis will do namaskars to you. Even the Lord will do namaskars to you, because it is absolutely impossible for this to happen without the grace, without the grace of the Gnani or the Tirthankar Lord. It just doesn't happen. It doesn't happen. Então, a sua consciência, né, tem essa, a sua tem isso de eu não quero, eu não firo mais ninguém, porque na sua consciência eu sou alma pura, né? A minha consciência ela não está sendo perturbada, né, por nenhum tipo de intenções internas, né, que firam ao outro, que firam a mim mesmo. E quando isso acontece, quando a gente chega nesse estado, até mesmo os senhores, os gnanes, vão se curvar, vão fazer namaskars para você, né? Porque só é possível chegar nesse estado a partir da graça, né, de um da Isso. graça um iluminado, de um Tirthankar. Cecília, tem uma perguntinha só com relação a esse assunto, rapidinho. Pode falar. Should I have a question when you are in the state that you just said that you don't you discharge, you don't hurt anyone, this is Is this related to you are celestial beings are connected with you, or it's you? It, no, or is No, no, it's. any You see, this when you is. do good for others and. This. Sorry, você pode Tony. perguntar em Yeah. português, Tony? Eu vou fazer, traduzir. Eu perguntei ao Shuddha que ele está nesse estado de que ele falou que você, a sua descarga, você não magoa, você não está vendo erros no outro. Se você tem, se há alguma, qual é a conexão, ou se há alguma, com seres celestiais? Se você está nesse estado da sua atuação de não só magoar os outros, mas você fazer o bem aos outros e ter esse sentimento de compaixão pelas pessoas, no seu trabalho, na sua conduta diária. O que se há alguma interferência de seres celestiais? You see, I wanted to emphasize that our spiritual journey has ended and has been replaced by Agna vision. You see? You say, oh, I have to move in the direction of spirituality. Well, what do you mean? So if you as a Mahatma tell other human beings, I have to move in the direction of spirituality, what does this mean? I mean, you have come home. You are the Amapura. There is nothing beyond the Amapura. Now we have entered the religion of Agnas. Agna is religion, Agna is penance, Agna is moksha, you see. So there is spirituality is defined by the non-Mahatma world. If you say, oh, this is spiritual, this is worldly, this is material, you're so involved in the world that you don't do anything for yourself. Well, the point is, we couldn't do anything for ourselves because we were ignorant and we were blind, you see. We didn't know who we were. Dada
brought us home. So now it's over. Now there is nothing to do. I mean, we are here about seeing that the mind cannot see, the intellect cannot see, the ego is blind. What are we going to do? You see, you can't do anything as Tony. You can only be aware of Tony's discharge as it is happening. You see, only, you know, you cannot change it. Okay. And so, you know, there is one more follow up. Go and yeah. So, sorry, sorry, go on, go on. Yeah. Yes, because yeah. Please go ahead. Carry on. Carry on. Yeah. Yes. Então o Tony fez essa pergunta, né? E o Judá falou assim, eu queria enfatizar aqui que a nossa jornada espiritual, ela terminou e foi substituída, né, pelas cinco agnas. As agnas são a religião, são a penitência, as agnas são moksha, são a libertação. Então, essa palavra espiritualidade, ela tem algum sentido dentro de uma linguagem de quem ainda não é Mahatma. Né? Em que você contrasta a espiritualidade com algo não é da espiritualidade, mas nós somos almas puras e o resto todo está fora, né? Então, é isso que eu entendi que ele quis dizer. A gente antes não sabia, a gente não sabia quem a gente era, então a gente usava essas palavras. Né? Agora a gente tem as agnas, a gente sabe, eu sou alma pura e a gente tem as agnas. E eu sou aquele que conhece e vê, e tudo isso é descarga, tudo que está acontecendo é descarga, e eu vejo com essa separação. Sorry, Shuda, not Shuda. I would like to ask Tony if there's anything he would add. Tony? Você acrescentaria alguma coisa? Eu entendi, Cecília. Eu entendi a resposta que ele me deu, me ajudou. Mas você. Alguma coisa que eu não falei, eu não sei Não, se. Essa questão de. Eu entendi a explicação dele, que você não. Nessa alma pura, você não. Nesse estado de alma pura, eu coloquei essa. Se os seres celestiais, né, estão presentes ali, ele simplesmente disse: você atingiu um ponto que Yes. você não necessita dessa The presença. Foi o que eu entendi. with reference to the celestial beings, you see, the celestial beings are continuously blessing the ones, the enlightened and the awakened ones of Gnani Purush Dadashri, because he is a very, very rare existence event, you know. He has totally changed the way in the direction of the human beings of this world, you know. He has totally changed, you know. He has made them spiritual with an S capital, you know. You know, you are the embodiment of spirituality when you say Swayam Apura, Eu Sou Amapura. Everyone around us also Amapuras, you know. There is no violence or hurt in that vision, you see. It is associated with a natural blessing, you see. And these Devdevis, the celestial beings, are very happy when you follow the Agnas of Dada. They're very happy. They continue to help, you see. But yeah, okay. Go on. Okay. Então, o Shuda quer falar em relação aos seres celestiais, eles estão constantemente abençoando aqueles que despertaram, né, que foram iluminados através do Dada Bhagwan, né, que receberam a autorrealização do Dada Bhagwan, porque Dada trouxe, ele mudou a direção da jornada de todos,
de forma muito grande, totalmente. Ele mudou essa direção totalmente. E o Judá está dizendo assim que Dada nos tornou espirituais, né? Com essa, porque a gente quiser usar esse espiritualizados ou essa palavra espiritualidade, com esse S maiúsculo, esse E maiúsculo de espiritualidade, né? Em que eu sou o eu com E maiúsculo, eu sou a personificação dessa espiritualidade com S maiúsculo, né? Quando eu sou alma pura, quando ele me dá essa visão da alma pura. Então, a gente está na nossa bem-aventurança e na nossa, de uma forma, desculpa, essa é uma, não é bem-aventurança, é uma bênção, né? Que acontece, que é natural e que os seres celestiais estão sempre muito felizes. Quando a gente está seguindo as agnas, e quando a gente está tendo, né, a alma pura, sendo aquele que conhece bem. You see, there is spiritually is always there. Spirituality exists within a human being, you see. There is one, say, there is one woman in the home, she cleans the vegetables, she lights the fire, she cooks it, and in all of this, while she is doing it, the same routine every day for her husband and her family, that there is this implied service which is associated with spirituality. You see, cleaning the vegetables, cleaning the food, cleaning and then serving. There is, it's a spiritual, invisible spirituality is happening in such acts. Or the man who goes to bring bread on the family, his, bread for the table and feeding his children and wife, the activity, it has a built-in spirituality. He doesn't accept that. He's been bombarded with fake news from everyone. You have to be going to church. You have to do this. You don't do this. You don't do that. So the world bombards him with, you have to do this and you have to do this. It doesn't leave any space for the natural growth of that human being, you see. Um, We're. just a second, just a second, just a second. Sorry, Shudam, I'm sorry. Oh, your I bombardment have to from finish. the Yes, I have world. to finish writing. If I stop, I forget. I'm sorry. O Shudam está dizendo que a espiritualidade ela está sempre ali. Né? Então, mesmo a pessoa ali na casa, que é a pessoa que vai cuidar, está cuidando da família, a pessoa que está cozinhando, servindo a comida, né? Então ela limpa todos os legumes, ela prepara tudo, daí ela serve. Isso tem um serviço que tem espiritualidade embutida nele, né? A atividade em todos os sentidos, todas essas atividades elas estão imbuídas de espiritualidade também, né? Agora o mundo está bombardeando a pessoa com você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo, isso é o jeito certo, você tem que ir para a igreja, você tem, né? Sendo que esse bombardeamento que o mundo faz sobre nós, ele acaba impedindo que haja espaço de natural, né? Um espaço da nossa natureza, dela se expressar naturalmente, da nossa espiritualidade se expressar naturalmente. E aí, o Shud escreveu ali, né? A espiritualidade é obstruída por raiva, orgulho, engano e ganância. So it's all over for us, my dear Margarita and Tony. It's over. It's over means it's beautiful now. It's like we have come, we have been placed on
the throne of our own kingdom. But you know, it takes time after you have assumed the throne of the emperor, you know, the absolute emperor that you are, to appreciate everything that is at your command, your entire continent, all, everything is available to you. You see, whatever, you know, it takes time, because before that you are still grabbing, this is what I want, I hate this, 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 this. Now you have come home to your swabhav, to your nature, to your kingdom, you know, the kingdom of the Lord that you are, you know, Kingdom of the Lord. Então, o Judá está dizendo que, então, tudo isso, essa busca, né, que acontecia do lado de fora, né, ela terminou, ela acabou, e a gente foi colocado no trono que é né, por nosso, por direito, do nosso reino, né, mas que isso tem, é um processo que tem tempo, demora um tempo. A gente é o imperador desse, né, desse império, mas a gente teve antes uma atitude interna de eu preciso disso, vou fazer aquilo, eu vou pegar aquilo, sendo que, na verdade, tudo está disponível para a gente, tendo o imperador desse império, né, sendo essa autoridade máxima aí nesse império. And you said, Shuddha, it takes time, right? Is that Well, what you're saying? You know, that is what we are doing. We are settling the files with equanimity. You know, we are in satsang. We are applying the five agnas. You see, all this is the process of appreciating the beauty of our own kingdom. Of where you and I really are not called to do anything except to understand this magnificent throne that is ours, you know, this location that's ours, you know, this swabhav that's ours. It is not in our swabhav, it is not in our nature to have any kind of conflicts or disturbances. It, you know, it's not part of my property, my soul. That's how I am. I'm avyabhad. I am beyond all pains, you see. Então, o Shuddha, daí eu falei assim, então, Shuddha, você falou que leva um tempo, né? Ele falou, leva um tempo para isso que a gente está aqui fazendo, seguir as agnas, resolver os arquivos com equanimidade. E a gente, e ao fazermos isso, né, nós estamos apreciando, degustando esse nosso reinado, esse nosso império, que ele é de verdade. A gente vai descobrindo ele, qual toda a amplitude dele. A gente vai percebendo esse nosso trono, né, onde que nós estamos de verdade, e aquilo que é a nossa swabhav, né, que é a nossa natureza, e que ela é, nenhum tipo de perturbação faz parte da nossa natureza, né? Então, que tudo aquilo que é perturbação está fora, é de fora. A nossa natureza é essa, não tem nenhum conflito, nenhum confronto. You see, E ser avyabhad, né, que é eu sou avyabhad, eu estou além de estou além de todas as dores que saem ou que entram. This, you know, this is the spirituality is an invisible thing, you see.
One part is where you have to pursue spirituality. In other words, attend meaningful talks, listen to wise people, etc. Go to church, go to temple, you see, do something about it, read great books, etc. And then the other one is where is the spontaneous effect of your being, or your presence, you see, Soyama Pura. You see, it's the one is, trying to look and going, doing everything, looking for the sun, going towards the sun. This one is, you are the sun, you see. Então, Shuda diz que a espiritualidade, ela é em si uma coisa invisível, né? E tem duas partes aí quando a gente fala em espiritualidade. Uma é aquela espiritualidade que você tem que conquistar, né? Então você vai à igreja, você vai ao templo, você lê bons livros, você ouve os sermões né? E então você está sempre fazendo alguma coisa. E a outra é uma espiritualidade espontânea, né? Que é, na verdade, só o efeito da sua própria presença, né? Da presença de eu sou alma pura. Então, isso é espontâneo, isso já é espiritualidade. Então, em uma, é como se você fizesse coisas para você poder chegar até o sol. E a outra, você é o sol. Yes, from my friends, let's take a 5-minute break and then we'll come. Ok, então a gente, o Judá está falando para a gente tirar 5 minutinhos de intervalo e a gente volta. Thank you. Já é 7 da manhã. Jay, Thank you. Sachidan, and Tony, and Anna Maria, and the same.
Okay, so Jai first, Sachidananda. Jai Sachidananda. In the chat, I've shared with you the bhakti part. Excellent, with bhakti associated with the same group, playing, doing the garbas. You see, they're singing for the garba. There are many, many ladies, and many, many male and female singers. It's excellent, very, very nice. Então, o And Shuda compartilhou com a gente aí no chat no bate-papo o link do Bhakti, né, que é um grupo de homens e mulheres muito bons e que fazem também a garba, né? Eles fazem o Bhakti e a garba. Ah, e o selo. this is the stamp. You see this 5 rupees stamp, so beautiful with the Trimandir and Pujyadada Bhagwan, Então, absolutely gorgeous. esse selo lindo, né, com o Trimandir e Dada Bhagwan, esse selo de 5 rúpias, e disse que é absolutamente lindo, lindíssimo. Oh, Shuddhatma Bhagavan, let's come return to our satsang. And Voltar a satsang. all right now. So everybody understands, spirituality is replaced by our vision of the five agnas. That's important to understand. What we see through the five agnas is a termination of spirituality, like the Lord is up there, and he is the compassionate one that sees everything that is going on in the world. And we don't have to see the world. We begin by seeing what is happening inside Tony or in Cecilia or Shuddha, you see? Então, o Shuda quer saber se todo mundo entendeu, né, que a visão das 5 águas, né, aquilo que nós vemos através das agnas é o ponto mais alto possível daquilo que a gente no terreno chama de espiritualidade, né? E é quando a gente começa, when we begin to see. When we begin to see means when we begin to see the real relative vyavasthit file, that is the ultimate. We begin to see. Quando a gente The começa a ver com o V maiúsculo, né? Quando a gente começa a ver o relativo separado, ver o arquivo como separado, well, eu sou alma pura. I would even avoid the words separado because the separation has already happened, but it's okay, it's in Ele this. disse que não é para usar essa palavra separado, porque a separação já aconteceu. It is because we have been separated that we can see the relative, see evidence, scientific circumstantial evidence, see this as a file, see whatever arises as a file, We see that, Então, é porque nós fomos separados, né, no Gnanvidhi, que nós somos capazes de ver, né, de ver as evidências científicas circunstanciais, ver o arquivo. So, everybody understands this, right? Everybody. Então, todos entendem isso, não é? Ele está perguntando. Margarita going at attending the church, or you and I and entering a temple or any house of worship.
is part of the discharging process. You see? Então, por exemplo, ele está dando exemplo aqui, né? Então, a Margarida entrar numa igreja, ir a uma missa, ou qualquer um de nós aqui irmos até um templo para algum lugar de adoração, isso tudo faz parte do processo de descarga. And when you see Lord Jesus in those beautiful church, in cathedrals of Brazil, all you have to say is, oh Lord, with Dada Bhagwan as my witness, I am as pure as you are. I am as pure as you are. Grant me the energy of your vision. Grant me the energy of your vision that is free from kashais, anger, pride, deceit, and greed. That's all. Então, quando a gente entra na igreja, por exemplo, a gente pode dizer, ó, Senhor Jesus, a gente entra numa catedral aqui no Brasil, a gente pode dizer, ó, Senhor, dada como minha testemunha, eu sou alma pura como você, como tu és, né? E me dê a energia para ter a energia para que eu possa ter a sua visão, né? Livre da raiva, orgulho, engano e ganância. So the next heading, my friends, is see the way okay, simple heading, very deep. See the very same again. See the way. The same thing again. Yes, see the same thing again. Então, a gente voltando para o satsang, as palavras do Dada que a gente está estudando, o próximo capítulo, subtítulo Veja a mesma coisa novamente. É muito simples e muito profundo. You see, so what Anna Tony, see what now the Dada begins. See what Chandubai Anna, or Tony or Cecilia, is doing. See what she's doing. Dada começa, veja o que o Xandubai, Cecília, Helena está fazendo. And continue seeing that. E continue vendo isso. Continue seeing that. Continue seeing what Josie is doing from, continue. Então continue vendo o que a Josi está fazendo. Whether he's doing something good, sorry, go on, would you say something? No, I was going to say, we see, and then say, I saw it. And then, okay, but we have to continue, right? Okay, yes, yeah, that's very, these are very deep word sentences, one by one. Where this is, remember, we are in the 85th session, we are almost on the top of the mountain here. Eu falei para ele, né? Eu falei para o Judas assim, né? Então, aquilo, quando às vezes a gente fala, nossa, eu vi, né? Eu tô vendo a Cecília fazendo assim. Aí a gente fica ali, ah, eu vi, já ficou no passado, mas não é para continuar, né? E daí o Judas falou que são realmente essa a gente já está na sessão número 85 dessa fala. Então a gente já está lá no alto, né? Então cada frase é única e muito, muito especial. See what Saveni is doing, whether she is doing something good or whether she is doing something bad. We are not concerned with it. We have no give and take with that, you see. Então, veja aquilo que a Savino está fazendo, seja se ela estiver fazendo coisa boa, coisa ruim, só veja. A gente não tem nada
nenhum tipo de tomar lá da cá com isso, se é o que ela está fazendo é bom ou é ruim. A nossa parte é ver o que ela está fazendo. Whether O Chandubai is doing Chandubai. something, whether Chandubai, file one, is doing something good, or whether she is doing something bad, he or she is doing something bad. There is no give and take. This is the word. There is no give take. Give take. Então, o que quer que o Chandubai esteja fazendo, Arquivum está fazendo, o que quer que seja, seja bom ou seja ruim, não tem esse dar e tomar, né? Não tem nada para pegar para a gente, nem nada para dar, né? Give, take. Yeah, and there's no leva deva. In other words, we, now, whatever Cecilia is doing, good or bad or naughty or very holy, there is no give take. Continue saying that. Continue saying that. No opinion. Oh, this is wrong. What if somebody Opinion. says it? Então, não importa o que a Cecília esteja aprontando, se é uma coisa boa, se é uma coisa, a coisa mais sagrada ou a pior coisa, não tem essa coisa que dá opinião, né? A gente tem que ter opinião. Ah, isso está errado, isso está certo. Não tem opinião. Isso não é a parte do ser, dar opinião, julgar e tal. Sem nenhuma interferência, né? Um estado puro de não interferência. If person in usually you're not alone in the home, so the person in the home asks you, when do you want to take a bath? You see? So, Aí uma pessoa na casa pergunta assim para você: aí, quando é que você vai tomar um banho? when are you going to take a bath? Aí vira e pergunta isso para você: quando que você vai tomar um banho? You see, then you reply, I will do whatever you say, whatever is convenient to you. Aí você responde assim: eu faço o que você disser que for bom para você. Especially in India, in those days of Dada, they didn't have flowing, some homes did not have flowing hot water. You just don't turn on the water and you get warm water. Hirabha, Dada's wife, would have to heat up the water, and then fill a pail, fill a, a bucket of hot water. And so she will say, okay, well, when do you want to take a bath? Because then, so then Dada would reply, okay, whatever is convenient too, we will do. Então, ele está explicando isso aqui, é uma interação, né, entre Dada e a esposa na época deles lá. Então, as casas, muitas das casas, não tinham água corrente aquecida, né? Então, a esposa do Dada, a Hirabá, ela tinha que aquecer a água dela, colocava em um balde. Então, quando ela perguntava para ele: que horas você vai querer tomar banho? Que horas você vai tomar banho? Aí ele dizia assim: ah, a hora que for conveniente para você, você me diz, né? Yeah, you see, and then simultaneously that I says also see what Chandubai is speaking, you see. So E ao mesmo tempo, então Dada dizia, então, e ao mesmo tempo você veja aquilo que o Chandubai está dizendo. you see these two activities, there is this in this message, there is the message of adjustments with the fellow human being, the person in the home, at the same time surrendering the ego. I will do whatever you say. I will do whatever you say. At the same time, you, the Amapura, you and I, we continue to see what Shuddha is saying, or what Anna is saying, or Margarita is saying, you see?
Então, aqui vem essa mensagem, né? Essa cena, essa interação. Que ao mesmo tempo em que o Sandubai, né? Ele está se fazendo ajustes, né? Ele está rendendo o ego à esposa, dizendo: ah, você que manda, você que diz que horas que é bom, que é conveniente para você. Ao mesmo tempo, você, a alma pura, é aquele que continua vendo isso, vendo o que está sendo dito, né? O que puxando vai. Isso. Yeah, for all days, you know, the other she says, just you, if you just, for only one day, you get into this practice, you know, whatever is convenient to you, I will do this, I will do it. Whatever is convenient to you, I'll do this. And you also listen to what Shuddha is saying or what Cecilia is saying. So simultaneously, you're now be noticing, you're seeing your speech, you are settling, you're making adjustments with the person that you're with, you see. You are surrendering your ego. Oh, I want to do it this way. Oh, I'm not going to take a bath now. I've got other work to do, you know. Because the poor lady has to bring your water or, you know, do stuff for you know. Então o Shuddha disse que a gente pode tentar, né, fazer isso, né? Em algum momento em que a gente tem alguém que vai fazer alguma coisa para nós e a gente e pergunta, enfim, que horas a gente quer aquilo, a gente responder a hora que for conveniente para você, eu faço. Então, simultaneamente, a gente está vendo, né, como alma pura, eu vejo o que tá sendo dito, né, aquilo que está acontecendo no momento presente, e ao mesmo tempo, no relativo, está acontecendo uma rendição do ego, em vez de ficar insistindo em querer, então peraí, eu vou ver como que eu quero, eu não vou fazer isso, eu não vou tomar banho, né? E fazer esses ajustes, né? Essa adaptação com a pessoa que está com a gente. Ah, you see, Dada begins this process of seeing with simple things, you know. It's simple things in the home, you see. Yeah. And Dada, this is the final sentence I'm giving you of this paragraph now. Which is Dada, she says, Então, sorry, go on. Dada começa, né, a gente fazer essa visão, né, com coisas simples, né, na casa. Yeah, the same things happen every day. And Dada has brought us to the point where he wants us to just see what Cecilia, what Josie, Saveni, Nidhi, Elena, Tony, Shuddha is doing, you see, and to continue to see that, to continue to see that. And this process. Então, o Dada, então essas coisas que acontecem, que a gente faz todos os dias, né? Então, o Dada quer só que a gente chegue ao ponto em que a gente simplesmente vê aquilo que a gente faz e que aconteceu, enfim, no dia anterior e vai acontecer de novo no outro dia. A gente vê essas coisas que a gente faz todos os dias. You know, she. And the interruptions will come, you know, the interrupts will come that demand your attention. So, but Dada is very special in his instructions here. She says, do you, what? She asks,
When do you want to take a bath? Or, the similar, something similar happens in the home, When do you want to have your lunch or your dinner? Or when are you going to go out to bring the vegetables, etc.? So when all of these things happen, or at other times, Hirabha or Dada would ask you, because it was Dada's routine every morning, mid-morning, he would go to the corner and buy some vegetables, for the lunch. And Dada, and she would say, what are you going to bring? What vegetable are you going to bring? And Dada, she says, yeah, we'll bring whatever you want me to bring, But more important, of course, this is in the relative. He has sublimated his ego, I'm going to bring what I'm going to bring. None of this kind of attitude is just totally lagutam, very subdued relative state. And then at the same time, he says, of course, is totally beyond the ego when he says, you and I are totally beyond the ego when we see what Shuddha replied, what Josie replied, what Anna said, whatever, So the seeing of the speech begins this way. What did you say? Is also, you have to see that. So the seeing is continuous, Sorry, I'm not sure I understand. We are beyond the ego when we Absolutely. see. Well, when you see what Cecilia spoke, you are beyond the ego, right? There is, I didn't say this. I didn't say it. Okay. I didn't say it. Right. Cecilia of spoke, course. Right? When you see Cecilia spoke, then you are the seer. And in the seer state, there is no ego. I see. Yes. The discharge ego and of Cecilia is there. Discharge ego of the Cecilia is there, but you are not in discharge ego, Yes. You can't see what you are. I mean, in a way, right? You what can you're see seeing, everything it's Cecilia separate, is doing, and every can begin to see what Cecilia is saying. Ah, okay. So he's emphasizing this part. Yeah, it's emphasizing. Okay. Yes. Então, o Dada tinha essa rotina, né? Ele, todos os dias, ele saía para comprar as verduras e tal para o almoço. E aí eles tinham essa rotina. Ela perguntava, ele ia sair, ela perguntava, o que que você vai trazer? E aí ele respondia, ah, vou trazer o que você disser para eu trazer. E aí, dentro dessa rotina nesse sentido de que ele sempre meio que falava, tinham essa mesma conversa, né? O Dada diz, é a mesma coisa de novo, mas eu sou aquele que vê isso. Então, não só, a gente não vê só aquilo que a Cecília está fazendo, que o Xandubai está fazendo, a gente também vê aquilo que o Xandubai está dizendo, né? As palavras, enfim, e aí tinha de novo esse aspecto de você estar subserviente ao outro, estar com. Lagutam, acho que uma subserviência, uma humildade em relação ao outro. E aí nós estamos, quando a gente está vendo, ao ver o que a Cecília está fazendo e dizendo, que é a ênfase dessa parte, ver aquilo que está sendo dito, aquele que está sendo dito, quando eu vejo aquilo que está sendo dito, eu estou para além do ego, né? A Cecília falou. Então, o estado daquele que vê é um estado sem ego. Quando eu estou no estado que vê, eu estou no estado sem o ego. Begins that, she says, it begins with the practice of one day. And then it is the same thing every day, It's the same thing every day. You begin to see what Chandubhai spoke. You begin to see what Cecilia or Tony or Anna spoke, And
It's the same scenery every day. It's, dining time, sleeping time, morning till evening. This, but now you have arrived at a state where you are seeing what Chandu, what Tony, what Shuddha, what Verbenia is doing. You see, this is she's doing. What is she speaking? It begins with a simple exercise like that. What did she speak? What did she say? You see? And yeah. Então, é uma prática, né? Então, Dada tá dizendo, você começa a praticar isso, você vê aquilo que o Chandubai falou todos os dias, né? De manhã até a noite. Então, você agora chegou a esse estado em que você é aquele que vê o que ela está fazendo. E você pode fazer isso como um exercício. O que ela disse, né? Aquele que vê a fala. We some of us were with Dada in JJ 111, and in no time now JJ 117. See how this time passes in the blissful self and agnas of Dada, Agnas of Dada. Então, o Judá está falando, nossa, muitos de nós nos encontramos no aniversário, né, de 111 anos do Dada, o JJ 111, e agora já estamos nos 117, né, e são 6 anos. E aí todo esse tempo já se passou, e já se passou para nós dentro da bem-aventurança, dentro das agnas. Nesse estado livre de cachais que está tanta alegria dele. On this special occasion for Dada, you have listened to his words very carefully and with a lot of sincere love. And for that, we are all at his feet, very grateful. Jai Sachidananda, Então, Sachidananda. todos nós, nesse dia tão auspicioso, né? Tivemos aqui com todo o nosso coração e sinceridade, nosso amor sincero, ouvindo as palavras do Dada. Yes, more satsang coming in about 3 hours or so. Acho 11:30. que daqui a algumas horas ele já tem outra satsang. Ah, sim, a satsang do JJ, que para nós é a 1:30 da manhã, tem uma satsang. 11:30 or 12. I don't know whenever it is, but we see for every lady or gentleman who stands up. We see their pure souls and see what you are, the wild one is doing. See that, And if it gets too late the night and you can't stay awake, be natural, go to bed and then watch this tomorrow, you see? And there is no right or wrong in this. Aí o Judá falou, então quem, né, se aventurar pode começar a assistir, vai ser a 1:30 da manhã. Aí você vê cada pessoa que se levanta, ele é alma pura. Aí você vê o que que o arquivo está fazendo. E aí, se tiver muito cansado, tiver na hora de precisando dormir, vai dormir, não tem, seja natural, não tem nada que precise ser feito. E amanhã depois. Né, as gravações que vão estar em inglês, né, elas vão ainda estar lá e dá para a gente aproveitar mais um pouquinho. E aí a gente vai ter a nossa satisfação com tradução às 11:30 da manhã. Boa noite, Jai Sachidananda. Ah, boa noite, Jay Sachidana. Thank you, Shiva. Jai Sachidananda. Jai Sachidananda. Jay.